Beleza, rapaziada? É nóis. Bom dia, boa noite, boa tarde. Sei lá que hora você vai ver esse vídeo. Esse não podia passar batido. Esse aqui não podia passar batido. Esse carro aqui, ele veio de outro mecânico. O cara trocou tudo aqui, ó. Trocou o amortecedor, trocou as buchas aqui. Trocou esse quadro aqui, porque vai umas buchas nele ali, ó. Pneu aqui da manhã também aqui já era. Trocou tudo aí. Esse carro tinha um range. E o cara gastou mais de 5 mil reais aí. Não tô falando que eu sou o melhor de todos. É que às vezes o cara tá com a oficina cheia aí, né? Também vamos generalizar todo mundo. E olha só o problema do carro da mulher aqui, cara. Ó, não sei se vai dar pra ver legal, mas tem um certo ferrugem aqui, ó. Nesse parafuso, nesse outro. Nesses parafusos aqui, ó. Tá vendo aí, ó? Não sei se consegue ver aí, ó. Tem um ferrugem descendo por baixo da lata ali, ó. Falei, não dá pra deixar esse vídeo passar, não. Tá vendo essas buchas? Ó. Isso aqui é as buchas do banco. As duas tá desse jeito, ó. Ah, Leonardo, por que você veio direto aqui, cara? Pelo seguinte, o amortecedor do carro é aqui, ó. É aqui dentro. Todo mundo acha que esse barulho é desse batente aqui, ó. Do amortecedor, até mesmo amortecedor. E não é. Honda Civic só melhorou isso aí a partir do 2008 aí, que já é outro sistema. Mas esse Honda Civic de 2006 aí, 2007 abaixo, ele já é, o barulho já é aqui, ó. Essa bucha aqui, o que acontece? Ela folga e fica fazendo esse rangido aqui, ó. É um range. Tipo isso aqui, ó. Não sei se dá pra escutar direito aí, ó. Isso faz um barulho infernal dentro do carro. Esses parafusos aqui, não sei qual é o motivo que eles soltam também. O barulho desse carro aqui, a maioria deles é aqui dentro. Isso aqui, ó, não tem pra vender. Dá uma... Se não tiver quebrado, aqui, ó, não tá quebrado. Aproximado aqui, ó, não tá quebrado isso aqui. Não tá quebrado, o que você faz? Coloca, graxa nela, dá uma lubrificada aqui, aperta esse parafuso aí, ela graxa o negócio saindo lá. Essas buchas aqui tem pra vender. Você vai lá, troca essas buchas. Esse barulho aí, ó, vai acabar. Ó, o barulho do carro aqui, ó. Não tinha como deixar passar batido isso aqui. Então a suspensão aí traseira do carro aí não tem nada a ver. Esse carro não faz rangindo daqui na suspensão. É aqui ou porta-mala lá, que no caso aqui tá zerado também, tá? Então isso aí fica o vídeo de hoje aí, uma dica muito boa e rápida. Vídeos aqui meus são curtos, né? É pra explicar mesmo, não é pra ficar enrolando nem achando linguiça não. Que as pessoas têm mais o que fazer. De repente o cara é um mecânico aí, né? Quer uma solução rápida, tá aí. Beleza, pessoal? Obrigado aí. Fortalece no like aí para que outras pessoas vejam esse vídeo.